Tanto pra quem tá no celular, quanto pra ver a live no desktop. Vocês estão vendo a live aqui, certo? Pronto, estão vendo. Agora vocês estão vendo a live. Maravilha. Vai fazer o seu clipe, certo? Aí você vai botar aqui o tempo que você quer, certinho. E vai publicar com o título, sei lá, Pigmenta fez merda. Aí, pronto. Aí pro meu editor vir aqui no canal e botar, tipo, top clipes da semana, fica muito mais fácil. Facilita o trabalho de fazer vídeo. Mas também, se não quiser clipar, não precisa clipar, mano. Foi só uma sugestão aí pra rapaziada. Você quer que a gente seja seu editor? Não, pô. Eu só quero que vocês separem os melhores partes da live pro meu editor fazer o trabalho e postar um vídeo foda no final de semana. Pense assim, vocês são milhares, milhões, bilhares de pessoas. O meu editor é só um. Eu faço 12 horas de live por dia. Agora imagina eu todo dia mandando VOD de 12 horas pro editor. Vocês acham que o menino consegue assistir e identificar as melhores plays, as melhores partes da live? Não consegue. Então a gente estaria perdendo conteúdo, mas com vocês ajudando, todo mundo ganha. Panther Jungle tá muito forte, mas cai muito no late game. Ah, mas eu levo em consideração que a galera que me assiste quer subir de elo. Tá entre, sei lá, o ferro e o diamante. Então eu acho um bom pick. Se tiver um time bom que snowballer ele, e o seu time não entrega, ele é forte do mesmo jeito. Cada herói tem a sua função. É mais de você e do seu time de não entregar vantagem à toa. E aí, Lupão? Salve, salve. Esse jogo é isso de matar os caras bot também. Morri. Isso é tempo pra porra. PG, Lupe. Isso, onde você tá, velho? Eu tava ali. Eu fui fazer um tease, mas o Aztec é muito bom, mano. Ai, morri. Os Monoquin tem muito QI, velho. Isso. Avisei pra sair. Por que tá todo mundo jogando de Echo Jungle? Tá roubado. Na moral? Aham. Uhum. Por quê? Cara, ele dá muito dano e o potencial dele de troca é muito bom, tá ligado? É um champ que recebeu muito buff já, ele guardou. Eu tô muito fodido, Lupe, você não tá entendendo. Em tudo, velho. Nossa, TP. Mata ele. Mata. Tá safe, mano, sério. A gente carrega esse game. A gente tá forte. Lupão, a gente tem a vantagem que a gente é bom, mano, meu mano. Não, sobe aqui. Tem um galho aí, velho. Tem tudo ele. Pior que ele vai pegar só a lanterna, né? Tá, mas isso aí tá bom, isso já tá... Tá bom. Que merda, eu falei pra você dar uma volta. Se você estivesse embaixo, dava uma bom. Não, mas eu não tinha... Não, quer tinha pegar o eco aqui? Não. Chega aí. Ou será que eles vão dar over? Não, over eles não vão, mas a gente é fechado aqui, velho. É melhor a gente fechar eles no bot depois que o Jin pegar o wave. Tá, na teoria o nosso mid tem pressão, né? Aí, Lupão. É, então, ó. É, conta de matemática, né? É matemática. Não tem como dar ruim, velho. Um mais um. Cinco. Acertou. Eu quero começar a fazer o glow aqui, né? Ah, eu vou dar chase que vai voltar o W do Jin. Assim, a gente tá numa situação meio delicada aqui atrás, velho. O Thresh tá vivo, tá? Vai tomar no cu, Lupão! Mas é muito bom, caralho! Caralho, Lupão, demos o Comes e os Bobs ali, mano. Os tudo Comes do... e Jobs. Nossa senhora! Eu vou farmar meu topside. Pinga pra ele ficar safe. Aqui o Clovão, ele tem uma síndrome do ADC muito bom. Você conhece essa síndrome? É uma síndrome que o cara acha que é tão bom, que se tiver 5 na lane dele, ele tenta matar. É só ele não tomar o Hulk. Só porque eu falei isso, ele vai tomar, mas... É, então. É o Clovão. Calma aí. O Clovão curte. O Clovão é o ADC que... Tá ele super é atrás e vira o game, mas é uma DC que tá super na frente e entrega, velho. Tipo assim, o problema é, ele tá acostumado com um boneco que dá dodge, fica invi. É. Jin, tipo assim, não tem essa mordomia. Você pode... morreu, bicho. Você vai trollando, ele vai escalando, né? O Jin, não. O Jin, você faz uma merda e você perde o game. Você vai querer divar eles? Quer? Posso puxar aqui. É que eu não sei onde tá o Gragas. O Gragas não, o Echo. Eles estão desconfiando. Tá topside, eu acho. Ele tem... Dá pra fazer o drag aqui. Ó lá, tá vendo? Ele jogou no 50-50. Tipo assim, se o Thresh é bom ali... Ele ia malhar. Já era shutdown, já. O Gragas vai chegar, o Galho vai ultar. É muita confiança, velho. É. Nossa, aí os caras tão jogando que sabem, Lupão. Ó, ó. Olha só. Olha só! Olha só que gameplay, Lupão! Vou só mandar um kkkk, velho. Você não pode, né, pro player, mas eu mando.
Ó, tem Galos. Ó, tem Galos, ele curte dar ovo. Ó, essa, tá vendo essa brick aí? Uma não é pra. Não é pra pegar essa brick, velho. Vai perder tempo. Já vamos de play em outro lugar, né, Lupão? Ô, oh, tá, quer pegar o Echo aqui? Eu acho que ele vai estar aqui, hein? Eu sou meio lerdo porque eu não tenho moto, mas. Tá aqui, caiu, tá aqui. Tadinho, mano. Demora, mas eu chego. Tem ult ainda. Quê? Tem ult ainda. Lupão. Tá, apaga. Finge que não aconteceu isso. Finge que eu tô formando o Gromp e já já tô bot. Olha lá, mas... Eu falei. Bom, agora vamos quebrar essa torre aí, rotar antes que o Tengalos trolle. Aqui, gastou flash. Quem que é esse Pyong? Lê sim. É o youtuber. Bota fé. Não faço ideia, mas é sério. Quanto custa o sub? Como faz isso me ajudar? Ah, vou tomar peteleco. Ah! Ajuda aí, Tengalos, caralho. Dá auto-ataque, porra. Faz o DG, família. Vou ter que sair daqui. Olha o meu time trolando. Vai não. O Echo tá vindo, pô. E tá, tem a Queen aqui. Lupão, Deus. Eita, fudeu. Puta que pariu. É sério que eles vão ficar dando chase e não vão pegar o dragão? Ô, Lupe, você pode me explicar o que tá acontecendo na sala do quê? Eu não tô, tipo assim... Tá, explica pra mim, por favor, Lupe. Virou alguma coisa que não é LOL. É que você é pro player, cara, me explica. Não é LOL isso aí mais não. Tá, deixa vou dar chase LOL aqui também, ó, foda-se, ó. Não, foda-se. Ah, você mata, mano. Quezinho? Tuk! Aí, ó, pronto, maravilha, né? O Lavão tá falando que vocês falam demais e quando cai contra ninguém ganha. É, o Lavão tem história, tem que respeitar. Caiu na pilha do chat, caiu na pilha. Gratidão máxima. Ó lá, ninguém ganha. Tomou. Pegou? Nice. Ah... Isso, o GP morreu ali, velho. Virou rinha, pô. Esperar o Clovis. Só fazer. Ele não entra, não. Foi disputado, mas conseguimos. Ô, na moral, mano, tinha que ter um time-lapse, tá ligado? Da hora que a gente começou a fazer até a hora que pegou, mano. Vai se foder, velho. E pior que, tipo assim, a gente trollou, os caras podiam ter pego. Os caras foram lá, trollaram. E aí ficou enrolando, mano. É rinha, virou rinha, velho. O Lavão aqui, 12/1. Aonde o Mocidas não tá... O mundo tá triste. O Galho vai lutar, hein? Pode lutar. Oferenda! É brinde. Eita, na real não. É, tô chegando. Nossa, mas o maluco pulou umas três vezes ali, hein? Nossa, espetada no cu. Minha âncora tá menor, velho. Como assim? Tá bugando minha âncora. É que tá frio, pô. Ah, no frio, você tá ligado que a âncora do Nautilus ela fica menor. Ela fica menor, né? Eu tô ligado. Eita. E você não sai. Já tô indo já, Lupão. Vambora. Eita. Aí, Lupão, só na pancadaria. Você vai, eu vou, bicho. Humilde. Parceria. Você vai, eu vou, mano. Ó, o combo, combo, pra assustar, ó. Pra assustar esse. Eita. Calmou. Ai. Nossa. Eita. Flechando que sabe. Mas ele foi numa vontade ali. Clovão, Deus! Que isso? Nunca critiquei. Quadra-kill! Jamais critiquei o Clovão, velho. Clovis the Legend. Será que eu pego esse drag ou será que eu vou pra Disney, Lupão? Ah, a gente tem um free inib bot. Pode bater. Pode bater, pô. GG. 100% de win rate.
Eu queria muito honrar o Clavão, mano. Carregou, mas eu vou honrar tudo, pão. Liderança e estratégia, mano. Valeu, vamos estar aqui, Chesky. Nossa, mais, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando aí. Todo o Clupão. E tamo dando o tale dele, dele, dole. Todo mundo na solo que, Chesky. Você é louco? Tá muito divertida a live hoje, não tá não? Vocês estão curtindo? Ô, oh, do Clupão é muito bom, mano. Você é louco. O Clupão é muito brabo.